You are so pathetic. Take that crown off, fraud. You are no king. Add a true legend to your team. Download Raid and get the legendary Sun Wukong for free. Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal, aqui é o Betão, e esquece de que está trazendo mais vídeos de Raid Shadow Legends. Galera, vamos ter aí o evento final de semana, eu sei que eu tô tudo entretido lá com o Dragonair, Silent Gods. É, mano, Dragonair, show de bola, mano, show de bola, ó, supimpa. Mas vamos lá, temos eventos aqui, gente. Eu tive minha participação lá com relação ao grande Wukong, né? Eu vou ter aí os giveaways, né? Então o que acontece, gente? Vocês viram meu vídeo aqui, deixa aí na descrição do meu vídeo o que vocês acharam lá do meu vídeo. Deixa a opinião de vocês, tá bom? Né? Eu vou utilizar o outro vídeo lá também. Aí eu vou selecionar ali o pessoal pra poder ter os giveaways. Se não me engano, são 3 prêmios de giveaways pra eu poder dar pra galera, tá? Até porque eu tive ali um prêmio de participação, né? Devido a alguns fatores, mas tudo bem, devido a alguns fatores. Mas vamos lá, gente, olha só, temos aqui, né, tratando de Raid, bem rapidão, quase morrendo. Vamos lá, vamos lá, gente, deixa eu puxar a parada aqui. Deixa eu pular a parada aqui, oh meu Deus, cadê? Raid Shadow Legends. Oi, ok, agora vamos puxar. Deixa eu puxar aqui. Discord, e aqui está. Olha aqui, gente. Olha só aqui. Olha aí. Esse aqui tá meio bagunçado. Esse aqui ficou meio bagunçado. Tem que ser o outro com relação aqui. Vamos lá. Aí, coisa linda, maravilhosa, ó. Tá aí, gente. Olha só o que que tá chegando ali. Teremos o evento de 2x chances para os fragmentos do vazio. Você sabe que é foda tirar lendário aí, né? Aí temos mais 10x chances para ter quem? A Shuzen. É. Enfim. Aí, finalizando ali, ó. Reparem ali que eles estão falando que a duração desses 10x chances vai ser um dia antes da duração do evento de 2x chances. Então, já fiquem antenados. Que eles não querem vocês com essa nova campeã no jogo, tá? É isso que tá acontecendo aí. Então, dia 22 de setembro, tá? Então, sendo bem claro ali para todos nós, referente à grande Shuzen, né? Então, se não me engano, ela é do Shadow King, né? Shuzen, cadê ela? Aqui ela, tá? É a valorosa. É a que é a contra do Wukong, né? Então, eles estão precisando aí de colocar alguns jogadores com ela, né? Devido à ação do Wukong em batalha, principalmente na arena. Mas então, né? E ela é muito boa, ó. Supimpa ela, né? Ela tem aí umas habilidades muito interessantes, certo? Por sinal, mas o foco tá sendo ela, certinho? Então tá aqui meu vídeo com relação a esse evento dos Fragmentos do Vazio. Procurem aí, deixar o comentário de vocês. Obrigado a todos que têm seguido meu canal nessa trajetória de Raid Shadow Legends, né? Eu agora tô todo entretido lá com Dragonair, né, mano? As coisas vão acontecendo por lá também, assim como no Watch of Realms. Mas é isso, fico por aqui. Obrigado a todos e vejo vocês no próximo vídeo, assim que possível. Até a próxima. Fui.
Are you a believer? Raid Shadow Legends. Play for free.